Bola, porra!
eu sou, o Dudu é o último. Seu filho vai jogar o último. O Dudu. Thank you.
Dudu. Joguem. Joguem. Você é louco. Aí tá lá. A não ser que na hora que você jogou eu tava olhando o recreio, eu não filmei. Mas eu lembro de ter filmado sendo gol. Não teve cobrança de pênalti? Então eu filmei. Tem que procurar lá.